dizendo sobre as pessoas, no caso, é desquitado, casou, continua tendo uma vida marital, tal, nós não temos palavra para isso aí. Ele é sincero e fala, ó, eu não sei o que eu falo a respeito disso. Então, assim, batiza e saiu o ensinamento. Mas achando na carta aos Hebreus, capítulo 13, que o Senhor pertence a julgar os fornicadores e os adúlteros, o qual só sabe as circunstâncias de todos, Deus, só Deus sabe as circunstâncias, a condição deles, entre dos quais o Senhor salva e confirma com o dom do Espírito Santo. Aí ele faz uma pergunta aqui. Quem de nós poderá ter tanta presunção de condenar o que Deus justifica? Ou seja, a pessoa tinha caído em pecado, em adultério, mas em contradição ao que nós vemos ali, olha, se a pessoa se sente perdoado, problema dela. Ele diz aqui, quem somos nós? Nós temos essa presunção? Você vê que é um posicionamento totalmente diferente, né? E é do Franciscon. Então, mas aqui, é totalmente diferente. Dele. Aqui, ó. A originalzinha. Bacana, é a cópia da carta original dele. É. Tá?